A segunda aos Tessalonicenses. Capítulo 1. Paulo, e Silvano, e Timóteo, à congregação dos Tessalonicenses em união com Deus, nosso Pai, e o Senhor Jesus Cristo. Que tenhais benignidade merecida e paz da parte de Deus, o Pai, e do Senhor Jesus Cristo. Somos obrigados a dar sempre graças a Deus por vós, irmãos, assim como é próprio, porque a vossa fé está crescendo sobremaneira, e o amor de cada um de vós está aumentando de uns para com os outros. Em resultado disso, orgulhamo-nos de vós entre as congregações de Deus, por causa da vossa perseverança e fé em todas as vossas perseguições e tribulações que estáis suportando. Esta é uma prova do julgamento justo de Deus, resultando em ser descontados dignos do reino de Deus, pelo qual deveras estáis sofrendo. Isto toma em conta que é justo da parte de Deus pagar de volta tribulação aos que vos causam tribulação, mas a vós, os que sofreis tribulação, alívio junto conosco por ocasião da revelação do Senhor Jesus desde o céu, com seus anjos poderosos, em fogo chamejante, ao trazer vingança sobre os que não conhecem a Deus e os que não obedecem às boas novas acerca de nosso Senhor Jesus. Estes mesmos serão submetidos à punição judicial da destruição eterna de diante do Senhor e da glória da sua força, no tempo em que ele vem para ser glorificado em conexão com os seus santos e para ser considerado com admiração naquele dia em conexão com todos os que exerceram fé, porque o testemunho que demos encontrou fé entre vós. Com este mesmo fim, deveras, estamos sempre orando por vós, para que o nosso Deus vos conte dignos de sua chamada e realize completamente tudo o que lhe agradar da bondade e a obra de fé com poder, a fim de que o nome de nosso Senhor Jesus seja glorificado em vós, e vós em união com Ele, de acordo com a benignidade merecida de nosso Deus e do Senhor Jesus Cristo. Capítulo 2. No entanto, irmãos, com respeito à presença de nosso Senhor Jesus Cristo e de sermos ajuntados a Ele, solicitamo-vos que não sejais depressa demovidos de vossa razão, nem fiqueis provocados, quer por uma expressão inspirada, quer por intermédio de uma mensagem verbal, quer por uma carta, como se fosse da nossa parte, no sentido de que o dia de Jeová está aqui. Que ninguém vos seduza, de maneira alguma, porque não virá a menos que venha primeiro a apostasia e seja revelado o homem que é contra a lei, o filho da destruição. Ele se coloca em oposição e se ergue acima de todo aquele que se chame Deus ou objeto de reverência, de modo que se assenta no templo de O Deus, exibindo-se publicamente como sendo Deus. Não vos lembrais de que, enquanto eu estava ainda convosco, costumava dizer-vos estas coisas? E assim, agora sabeis o que age como restrição, visando que ele seja revelado no seu próprio tempo devido. Verdadeiramente, o mistério daquilo que é contra a lei já está operando, mas apenas até que aquele que agora mesmo age como restrição esteja fora do caminho. Então, deveras, será revelado aquele que é contra a lei, a quem o Senhor Jesus eliminará com o espírito de sua boca e reduzirá a nada pela manifestação de sua presença. Mas a presença daquele que é contra a lei é segundo a operação de Satanás, com toda a obra poderosa, e sinais, e portentos mentirosos, e com todo engano injusto para com os que estão perecendo, em retribuição por não terem aceito o amor da verdade para que fossem salvos. De modo que é por isso que Deus deixa que vá ter com eles a operação do erro, para que fiquem acreditando na mentira, a fim de que todos eles sejam julgados, porque não acreditaram na verdade, mas tiveram prazer na injustiça. No entanto, somos obrigados a agradecer sempre a Deus por vós, irmãos amados por Jeová, porque Deus vos selecionou desde o princípio para a salvação, por santificar-vos com Espírito e pela vossa fé na verdade. Para este mesmo destino vos chamou,
por intermédio das boas novas que declaramos para a adquisição da glória de nosso Senhor Jesus Cristo. Assim, pois, irmãos, mantendo-vos firmes e mantendo-vos apegados às tradições que se vos ensinaram, quer tenha sido por mensagem verbal, quer por uma carta nossa. Além disso, o nosso próprio Senhor Jesus Cristo e Deus nosso Pai, que nos amou e deu consolo eterno e boa esperança por meio de benignidade merecida, consolem vossos corações e vos façam firmes em toda boa ação e palavra. Capítulo 3. Finalmente, irmãos, fazei orações por nós, para que a palavra de Jeová prossiga rapidamente e seja glorificada, assim como de fato se dá convosco, e que sejamos livrados de homens nocivos e iníquos, pois a fé não é propriedade de todos. Mas o Senhor é fiel, e Ele vos fará firmes e vos guardará do iníquo. Ademais, temos confiança no Senhor quanto a vós, de que fazeis e continuareis a fazer as coisas que ordenamos. O Senhor continue a dirigir os vossos corações com bom êxito ao amor de Deus e à perseverança pelo Cristo. Ora, nós vos ordenamos, irmãos, no nome do Senhor Jesus Cristo, que vos retireis de todo irmão que andar desordeiramente e não segundo a tradição que recebestes de nós. Porque vós mesmos sabeis o modo em que deveis imitar-nos, porque nós não nos comportamos desordeiramente entre vós, nem comemos de graça o alimento de outro. Ao contrário, por labor e labuta, noite e dia, trabalhávamos para não impor a nenhum de vós um fardo dispendioso. Não é que não tenhamos autoridade, mas a fim de que nos oferecêssemos a vós como exemplo para nos imitardes. De fato, também quando estávamos convosco, costumávamos dar-vos esta ordem: se alguém não quiser trabalhar, tampouco coma. Pois ouvimos que certos estão andando desordeiramente entre vós, não trabalhando nada, mas intrometendo-se no que não lhes diz respeito. A tais pessoas damos a ordem e a exortação, no Senhor Jesus Cristo, que por trabalharem com sossego, comam o alimento que eles mesmos ganham. Da vossa parte, irmãos, não desistais de fazer o que é direito. Mas, se alguém não for obediente à nossa palavra por intermédio desta carta, tomai nota de tal, parai de associar-vos com ele, para que fique envergonhado. Contudo, não o considereis como inimigo, mas continuai a demoestá-lo como irmão. O próprio Senhor da paz vos dê agora constantemente a paz, de toda maneira. O Senhor seja com todos vós. Aqui está o meu cumprimento, o de Paulo, pela minha própria mão, que é sinal em cada carta. É assim que eu escrevo. A benignidade merecida de nosso Senhor Jesus Cristo seja com todos vós.